que lugar gostoso aqui, mano. Olha. Ah, que belezinha, né? Olha o safarizinho, Só faltou o peixinho aqui, ó. Só faltou o peixinho, aí, bonito, ó. Que lugar legal. Aí, inscreva no canal, diariamente. Aqui é na Paulista, ó. Olha aqui, ó, o lugar legal, ó. Pra você vir curtir com a família. Olha aqui, ó, imagina aqui como tem uva, hein. Aqui é o jardim de uvas. Aqui dá uva. Vou começar a dar uva aqui. Olha ali, parece que tem. Ah, os caras estão construindo. Tô pensando que é barulho de skate. Skatista. Tá devagar, tá parando. É um prédio ali, ó. Tô pensando que os caras estão andando de skate aí, barulho de skate. Tudo bem isso. Por aqui, eu vou sair que ainda vou longe. Entendeu? Bonito aqui, bonito. Gostei. Olha lá. Então, a gente podia subir ali, mas agora tá fechado por causa da pandemia. Pandemia.